Jesus. Eu não sei quem são vocês! Para de comer maconha, menina, porque depois você não almoça! É bom ser bonita assim? É bom pra fazer homem de trouxa. A Europa tá no shopping. Em Roma só conhecemos o Papa. E o Papa não liga a cobrar. Centro de atendimento a suicidas anônimos. Boa noite. Dá essa bolsa aqui. Drogas! Você tem tomado os remédios? A senhora sabe que eu tomo Prozac? Eu também tomo Prozac. Ele é garoto de programa. Adoro. Eu faço sexo por dinheiro. Pelo menos faz sexo.